Anunnaki, episódio 0, o começo de tudo. Eu sei que você chegou até este vídeo porque você gosta do assunto Anunnaki. Sem dúvida alguma, Anunnaki é um assunto encantador que rompe e irrompe barreiras em nossas vidas. Eu também sei que você já assistiu a outros vídeos aqui do canal ou de outros, com as histórias das tabuletas sumérias. Nestas tabuletas está escrito o relato dos Anunnaki. É dito que os extraterrestres vieram de Nibiru para minerar ouro e criaram os seres humanos através de engenharia genética para trabalhar para os Anunnaki. Eu também sei que você tem dúvidas a respeito do que os Anunnaki acreditavam, se Gaozu era superior a eles e o que é toda essa confusão de diferentes informações que temos a respeito deles. Preciso te explicar que toda esta história de Nibiru e mineração de ouro não são exatamente histórias das tabuletas sumérias, mas sim os estudos das conclusões do pesquisador Zeharia Sitchin sobre as tabuletas sumérias, que relatam diversas coisas diferentes. Este vídeo foi criado para oferecer um fundamento, uma base para a compreensão do assunto Anunnaki. Não há como falar em Anunnaki sem falar da civilização suméria, da criação dos seres humanos, da visão de mundo que os sumérios tinham, entre outros conceitos. Eu gostaria que este vídeo fosse um dos mais assistidos do canal, embora ele seja um vídeo extenso. E se você gosta do assunto e quiser me auxiliar na tarefa de divulgar este conhecimento, eu vou te explicar como você pode fazer isto ao final do vídeo. Se você vem do futuro, indicado por mim ou por outra pessoa para assistir a este vídeo, seja muito bem-vindo, pois você chegou ao lugar certo. Este vídeo e este conhecimento é uma fonte segura para que você compreenda tudo o que fundamenta o assunto Anunnaki e possa evoluir para conjecturas e teorias, sejam elas mais sólidas, sejam elas de tom conspiratório. Eu preparei uma espécie de palestra. Eu vou assentar todo o assunto aqui e depois nós vamos construindo um edifício de ideias. Por este motivo, eu peço a você a seriedade de assisti-lo até o fim, este vídeo, do início ao fim. Se estiver muito lento, coloque em velocidade 2, porque algumas coisas talvez eu já tenha dito em alguns vídeos. A Suméria é a primeira civilização da história da humanidade. Até então, os humanos eram nômades. Você talvez me pergunte, Ratanabá, Murius, Índia, Göbekli Tepe? Historicamente, e arqueólogos também afirmam que a Suméria é a primeira civilização da história humana. Se outra civilização existiu antes, não nos deixou documentos escritos. Se outra civilização tinha organização social, tinham leis e tinha tudo mais que tem na Suméria, nós não temos este conhecimento. O que nos chega é que a Suméria é a primeira civilização que existe. Até a Suméria, os humanos e humanoides que existiam eram nômades. Existiam? Claro que existiam. Göbekli Tepe, que citei há pouco, tem cerca de 12 mil anos. A Suméria não é tão antiga assim. Estima-se que tenha surgido entre 6 e 2 mil anos antes de Cristo. Mais ou menos neste intervalo de 4 mil anos. Entre 6 e 2 mil anos antes de Cristo. É a Revolução Neolítica, em que começa o sedentarismo agrícola. É a extração da água dos pântanos e é também o conhecimento do cultivo das plantas, dos grãos e da pecuária, o início da agricultura e da pecuária que dá início à civilização. É isso que marca a revolução do Neolítico. Até 1830, 40, ninguém sabia destas coisas. Foi nas escavações chefiadas por Austin Henry Layard, um funcionário do Museu Britânico, e foram escavações financiadas por grandes museus ao redor do mundo, incluindo o Museu Britânico, que se descobre a Biblioteca de Nínive, lá onde hoje é o atual Iraque. Nestas escavações foram descobertas de 30, 40, 50 mil tabletes de argila. São tabletes pequenos, são pequenas tabuinhas. Elas são da escrita cuneiforme, uma escrita que se fazia com uma espécie de cunha. Pegando a argila aqui, eu tenho um equipamento e eu fico batendo.
como sabemos que aquelas coisas que estão escritas são realmente corretas? Existe uma inscrição em vários idiomas diferentes, e essa inscrição se chama inscrição de Berishtum ou de Berishtum. É através dessa inscrição que temos certeza que as coisas que estão escritas nas tabuletas são realmente aquelas que conseguimos traduzir. Não temos apenas documentos mitológicos ou sobre os Anunnaki nestas tabuletas. Temos documentos comerciais, temos leis, temos cânticos e hinos a deuses, temos coisas que falam sobre os costumes, os hábitos, as escolas e tudo mais que existia naquele tempo. Até 1800 e pouco, muito pouco se sabia sobre a primeira civilização do mundo. Somente depois de descobrirmos essa biblioteca, a inscrição de Berishtum e começarmos a estudar estes textos, é que passamos a descobrir algumas coisas. Tudo o que eu estou te contando e vou te contar ainda é um conhecimento histórico e até mesmo científico. Lembro de ter lido livros como A História Começa na Suméria, de Samuel Noah Kramer, livro de George Smith, livro também de Henry Freeman, se eu não me engano, de Jeremy Allen Black, entre outros escritores, assiriologistas e especialistas desta área. Nestes livros, conta-se que a Suméria é essa primeira civilização. E absolutamente tudo começa na Suméria. E vou te contar muito rapidamente. Os sumérios inventaram um sistema de contagem sexagesimal, que é através destas dobrinhas dos dedos, contando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E assim, eles podiam contar a partir de apenas uma mão. Isso aqui facilitava para o comércio. São eles que contam estes 12 e que contabilizam então o tempo, o nosso dia em duas parcelas de 12 horas, os 12 meses do ano, os 12 signos do zodíaco, entre tantas outras aplicações que temos para o número 12, que nos é sagrado até hoje, né? Os sumérios foram os primeiros a olhar para os céus, e eles estavam querendo descobrir como funcionava a astronomia e a astrologia, qual era a influência dos astros nas suas vidas, na colheita, na hora de plantar, na hora de colher, na hora de organizar tudo. Astronomia e astrologia nascem então juntas. Na contagem do tempo dos sumérios, que falava anteriormente, os sumérios organizavam 12 meses em 360 dias do ano. Era um calendário um pouquinho diferente. Os sumérios foram os primeiros a dar início às leis. O código de leis mais antigo que temos notícia não é o mais conhecido, Código de Hammurabi, porém é o Código de Ur-Nammu. Por enquanto, esse é o código de leis mais conhecido que temos. Na Suméria, inicia também os primeiros veículos a rodas, puxado por burros. Nos sumérios começa a agricultura e a pecuária, como citei anteriormente. Com os sumérios começam as escolas, e nos relatam nos livros de Samuel Noah Kramer que a atividade das escolas não era nada fácil. A irrigação, a extração da água dos pântanos começa também na Suméria. É muita coisa que começa na Suméria. Aqui, de pronto, rapidamente, eu provavelmente estou esquecendo muita coisa, porque é muita coisa realmente que os sumérios deram início. E muito devemos a eles. Toda essa organização social que nós vemos até hoje, grande parte, vem de lá, exatamente dos sumérios. E os sumérios foram também os primeiros a escrever, então, nessas tabuletas de argila. Essas 30 a 50 mil tabuletas de argila que contém documentos comerciais, os costumes e tudo mais da época, como eu te disse, traz os documentos mitológicos. Traz nessa biblioteca, a biblioteca de Nínive, ela teria pertencido ao rei Assurbanipal II. Assurbanipal II não surge no momento em que surge a Suméria. Então ele arquiva, guarda documentos, ou salvaguarda no linguajar bibliotecário, ou da documentação, ele salvaguarda estes documentos, essas tábuas de argila, de muito e muito tempo. Então lá estão documentos sumérios, acádios e assírios. Na visão de mundo que os sumérios tinham, que contam em suas tabuletas, eles acreditavam que a Terra era um disco. É, a Terra plana.
é a visão de 4 a 6 mil anos atrás, né? Eles acreditavam que a Terra era plana, um disco, sobre esse disco ficava uma abóboda celeste. Esta abóboda celeste, este céu era chamado de An. Era um princípio universal. O céu tinha este nome. Não estamos personificando no deus An ou Anu. O céu tinha esse nome. Onde eles estavam era o Ki, a terra. Entre o céu e a terra separava-se o Liu. E como eu já te disse em outro vídeo bem recente, é muito parecido com o nome de Enlil. En é senhor. E Liu significa vento, ou matéria, ou sopro, ou espaço. Era o que preenchia o An, Ki, a terra e o céu. E o Liu estava por ali. Abaixo ficava o mundo inferior, simplesmente o mundo dos mortos, para onde ia a alma ou o espírito, ou como quer que chamemos, daqueles que morriam. Tendo em vista essa visão de mundo que os sumérios tinham, os sumérios também contaram em suas tabuletas como e por que eles foram criados. Os sumérios não tinham dúvidas, porém certezas. Eles não tinham dúvidas de um dilema moderno, muito comum nos nossos dias, sobre o livre-arbítrio. Será que temos ou não temos livre-arbítrio? Ou como vemos até no filme Matrix, será que nós escolhemos o que nos acontece? Ou será que nós vivemos apenas para entender por que fizemos aquela escolha? E este é um dilema muito moderno. Os sumérios, que também deram início à matemática e à filosofia, não tinham nenhuma dúvida de que eles haviam sido criados simplesmente para servir aos deuses. A sua vida era devotada aos deuses. Não havia dúvida alguma. Eles foram criados para servir aos deuses. A sua vida era para eles. Na Suméria, depois de muito tempo, se criaram os chamados zigurates. E segura um pouquinho essa informação, eu não vou pular aqui. Daqui a pouco a gente chega nos zigurates. Deixa eu te contar que nos mitos sumérios, e existem muitos mitos de criação, cita aqui o Enuma Elish, a epopeia ou o épico de Atrahasis, cito também o texto Enki Enigma, o texto Enki and the World Order, Enki a Ordem no Mundo, entre tantos outros textos que tem por aí de criação suméria. Os sumérios eram categóricos em afirmar o seguinte: antes de que os homens pudessem ter sido criados, quem trabalhava e quem estava na terra eram os deuses. Apenas deuses e deusas habitavam a terra. Estes deuses e deusas, e o que eu estou te contando, sabe onde está? British Museum, Museu Britânico. Estes homens e mulheres, deuses e deusas, masculinos e femininos, trabalhavam na Terra. Na Terra enquanto planeta e na Terra enquanto Terra mesmo, arando a Terra, cavando e fazendo outros trabalhos. Só que esses deuses se cansaram do trabalho e então eles criaram os seres humanos para servir a eles. Os seres humanos, os sumérios, foram criados para servir aos deuses. Os sumérios consideravam a si mesmos black-headed people, ou as pessoas de cabeça negra, os homens e mulheres de cabeça negra. O termo suméria, sumérios, foi atribuído por outros povos tempos depois na história. Os próprios sumérios não se chamavam sumérios, assim como nós brasileiros podemos nos chamar de brasileiros. Outros povos chamaram eles desta forma. Suméria significa terra de reis civilizados. A Suméria surge na região entre o Tigre e Eufrates, na Mesopotâmia. Mesopotâmia significa terra entre rios. Eu espero estar indo bem devagar para você entender historicamente o que representa e o que representou tudo isso. E eu também espero que você já tenha observado o que eu falei com muita atenção. Os sumérios reverenciavam a deuses. Não existia monoteísmo naquela época. Essa visão de mundo que eu te passei sobre o An, Ki e o mundo inferior e o Liu, ou a matéria, o sopro, o ar entre o espaço, terra e céu, esta visão de mundo é personificada um pouco mais à frente na própria história e nos mitos sumérios dos deuses que vemos em sua mitologia. São o deus An e o deus Anu o mesmo, porém An seria o seu nome sumério e Anu o seu nome acádio.
Como eu disse, na Biblioteca de Nínive é muito posterior à construção da biblioteca em si. A descoberta, então, nem se fala, é 1800 e pouco, como eu disse, século XIX. Mas a construção do acervo da Biblioteca de Nínive se dá muito depois na história. O que significa que nós vamos ler textos com Anu, outros textos com Anu, e nós estamos fazendo referência ao mesmo Deus, assim como nós lemos textos de Ea ou textos de Enki, e fazemos referência também ao mesmo Deus, sendo um com seu nome sumério, outro com seu nome acádio ou assírio. Assim também acontece com a deusa Inanna e Ishtar, que são a mesma deusa. Então surgem os grandes mitos. Se você quiser procurar nos museus, vá no Museu Britânico, escreva Sumerian Myths em inglês, e leia alguns mitos. Você vai ver textos de exaltação a deuses. Você vai ler familiares e famílias se reunindo por causa de uma doença e pedindo a cura a Inanna ou a outros deuses, especialmente a Enki, que era um deus ligado à magia, às curas mágicas, aos encantamentos e também ao exorcismo. Há textos em que Enki expulsa demônios, e demônios não eram figuras maléficas, demônios eram simplesmente espíritos naquele tempo. Esta visão de mundo que os sumérios tinham não contemplava um deus único. Os deuses eram soberanos em suas decisões, tal qual os outros deuses mitológicos que aparecem em um livro fantástico, se você quiser procurar, o Livro de Ouro da Mitologia. Este texto fala mais sobre os deuses da Grécia e Roma, tal qual os deuses gregos e romanos, os deuses sumérios da cultura suméria, Acádia e Assíria, eram deuses soberanos. O que significa soberanos? Eles não são bons nem maus, eles simplesmente são. Eles simplesmente tomam atitude. Zeus, na mitologia grega, quando tomava uma determinada atitude, ele simplesmente comandava. Não tanto faz se a decisão era boa ou ruim, ele simplesmente comandava. Assim como acontece na mitologia nórdica com Odin. Então a visão de mundo destes sumérios é muito diferente da visão de mundo que temos hoje. E se você prestou bem atenção no que eu disse, os sumérios cultuavam deuses. Como eu disse, não existia um deus único. E sim, os Anunnaki são os deuses dos sumérios, acádios e assírios. O que significa o termo Anunnaki? Muitos dizem que Anunnaki são aqueles que vieram dos céus para a terra. Muitos, como Zeharia Sitchin, vai nos fazer tal afirmativa. Outros especialistas, principalmente ligados à área acadêmica, vão nos dizer que Anunnaki significa simplesmente os filhos do deus Anu, ou a prole do príncipe, enquanto o príncipe seja Anu. Precisamos refletir que Ki é terra e Anu é o céu. Estes deuses Anunnaki, sendo eles os filhos do deus Anu, e sendo Anu também considerado muitas vezes o princípio universal, a abóbada celeste, qualquer coisa que tenha vindo filho de Anu, desceu diretamente da abóbada celeste. E por este motivo podemos também dizer sim que Anunnaki significa aqueles que vieram do céu para a terra. Até o momento não falamos em alienígenas. E em seguida nós já vamos falar neles. Eu preciso continuar te explicando que a partir deste ponto de vista histórico você compreenda que os egípcios que vêm séculos e séculos mais tarde, e as outras, os outros povos circunvizinhos também a Suméria, têm também a sua adoração a deuses. Se estamos analisando do ponto de vista ainda histórico, sociológico e arqueológico, nós não podemos dizer que tratamos dos mesmos deuses. Precisamos lembrar que em Göbekli Tepe, aquele famoso monumento aos deuses recentemente descoberto, muito recentemente, uma descoberta, se não me engano, agora, de um pouco depois do ano 2000, ou talvez muito próximo ali, o ano 2000, 1990 e alguma coisa, é um monumento aos deuses. Mas esta civilização, ou este povo, se for nômade, que deixou aquilo ali, não deixou nada escrito, então não podemos dizer nada. Precisamos lembrar que há cerca de 40 mil anos atrás, antes da civilização suméria,
Os humanos e humanoides já adoravam a deuses. O que são estes deuses? Seriam forças da natureza? Seriam, para quem acredita no espiritualismo, na espiritualidade, seriam entidades sobrenaturais, talvez ligadas à Terra? Não sei. Fato é que humanos e humanoides, antes do advento da civilização suméria, já adoravam a deuses. Então, esta adoração a deuses passa por todos os povos do planeta Terra e são registradas em mitos e documentos folclóricos que temos acesso até hoje. Se Zeus, Odin e Anu são o mesmo, não faço a menor ideia se são os mesmos. Segura essa informação por aí. Vamos ver o seguinte, a biblioteca de Nínive foi descoberta. Eu li no livro A História Começa na Suméria o texto A Descida de Inanna ao Submundo, ou ao Mundo Inferior, ou aos Infernos. Não existia inferno naquela época, é somente o mundo inferior, abaixo, certo? Então, este texto A Descida de Inanna ao Submundo, ele só foi completamente construído e constituído pelos especialistas na década de 30 de 1900. Não faz nem 100 anos ainda que podemos compor este texto. Este texto que traz o primeiro relato mitológico de uma ressurreição em pelo menos uns 1500 anos antes do nascimento de Jesus. E isso foi descoberto muito recentemente pelos especialistas. George Smith, lá por 1870 e poucos, estava estudando no Museu Britânico, o que hoje conhecemos como a 11ª tabuleta da Epopeia de Gilgamesh. George Smith conta-se, eu não sei se é verdade ou não, que George Smith, quando descobriu que havia um relato do dilúvio, mas que esse relato ele não só completava e complementava a Bíblia, como contava que existiam mais deuses do que apenas um, conta-se que ele saiu correndo do Museu Britânico com apenas as roupas de baixo e gritando. Se é verdade ou não, eu não sei, mas isso nos demonstra o impacto da descoberta, que é muito recente na nossa história. Vamos juntar tudo que vimos até agora com coisas que eu li em dois livros que eu já mostrei em outros vídeos aqui do canal. Um deles é A Origem de Javé, de Thomas Homer, e outro é A Bíblia Desenterrada, de Israel Finkelstein. Se eu não me engano, este o nome dele, e de Asher Silberman, são dois escritores. Nós sabemos que nas regiões onde Yahvé ou Javé, o dito suposto Deus único que se revela a Abraão, na verdade existiam outros deuses sendo cultuados. Existe até um termo que eu não consigo me lembrar agora, que na verdade o judaísmo não seria um culto, uma cultura, uma religião de um Deus único, porém a religião que aceita e sabe da existência de outros deuses, mas toma aquele como Deus único. A nossa fé cristã, amplamente divulgada no mundo e até no nosso país, no entanto, nos diz o contrário, que existe um Deus único e ele está lá revelado já no Antigo Testamento, sendo Javé. As mais recentes descobertas arqueológicas nos contam o oposto. Esse Deus Javé teria tido até mesmo uma mulher, chamada Asherah, teria tido uma esposa. Este nome teria sido omitido do cânone bíblico e de outros documentos também. Afirmar Asherah como deusa é polêmico, mas necessário à religião e à pesquisa bíblica. Dar voz a uma época em que deuses e deusas eram adorados, em que o próprio Yahvé foi adorado ao lado de Asherah, nos impulsiona a repensar não só as relações pré-estabelecidas entre homens e mulheres, bem como a própria representação do sagrado estabelecida. Artigo científico Asherah, a deusa proibida. Revista Aulas Unicamp. Então você veja que até agora, e esse vídeo já está bastante comprido, eu trabalhei somente com dados históricos, arqueológicos e científicos. Nós não fomos ainda para a conspiração. Nós já construímos um pouco do nosso prédio. E nós já estamos começando a observar um pouco outros prismas sobre tudo isso. Nós nem falamos do livro Período de Encke, de Zaharia City, de extraterrestres e de Planeta Nibiru. A gente nem precisa tocar em nada disso para já mostrar a importância dessas descobertas. Nós mudamos completamente o nosso paradigma de vida e o paradigma do planeta Terra. Quando a gente sabe que naqueles tempos em que havia
um dito único Deus, na verdade existiam vários deuses sendo cultuados, e um único Deus recebeu uma atenção especial e definiu-se por esquecer. Tem um pouco de barulho na rua, peço desculpa, mas eu não vou parar, tá? Definiu-se por esquecer os outros deuses. O culto a outros deuses foi sendo pouco a pouco proibido. Isso foi sendo pouco a pouco apagado da história da humanidade. Hoje a arqueologia e a história já sabem o suficiente para nos contar tudo o que sabemos. Então já haviam pessoas estudando os Anunnaki e os escritos. Quando disse que o texto de Inanna, a descida de Inanna ao submundo, foi composto em 1930, porque não existe uma ordenação das tabuletas. As tabuletas estão espalhadas por essa biblioteca. São 30, 50 mil tabuletas, pouco mais de 10%, cerca de 10% está traduzido atualmente. E os especialistas nem conseguem, às vezes, compor um texto. Às vezes eles leem um texto, parece todo construído, e daqui a pouco eles leem outro e a história não fecha, como é o caso da epopeia de Gilgamesh, em que às vezes Enkidu parece que morreu e às vezes parece que Enkidu não morreu. Eu não vou te explicar o que é aqui, tem vídeo no canal aí sobre a epopeia de Gilgamesh, só você procurar, vai ter outros também no futuro, tá? Então basta que você saiba que as tabuletas não estão ordenadas, não tem cronologia e não são inequívocas. Eu não pego... uma cópia do meu livro. Eu não pego isso aqui e digo que isso aqui está pronto, estruturado. Não, eu pego esse aqui e pego o que tem do lado e... Caiu algo que não era para cair. E pego o que tem do lado e vou começar a tentar compor um texto. E aí daqui a pouco eu vejo que esse aqui não fecha com esse. Isso deve ser parte de outro texto. Eu vou para outro e assim vai. É assim que a gente... Que os especialistas estudam. Vamos ver se não vai cair o nosso Darth Vader aqui. É assim que os especialistas estudam os Anunnaki. É assim que os especialistas, de fato, estudam as tabuletas da Suméria. Então, nós chegamos até a história mais recente. É na década de 70, após 30 anos de estudo, que um homem chamado Zechariah Sitchin lança uma série de livros. São 7 livros, As Crônicas da Terra. E Sitchin, então, faz diversos comparativos. Sitchin tem um valor imenso em tudo que ele fez. Mas Sitchin não é historiador. Ele é formado em História da Economia. Se a gente disser que ele é um dos poucos acadêmicos que conseguem ler os textos, talvez nós estejamos sendo um pouco injustos, porque, na verdade, ele não é um acadêmico. Ele se formou em História da Economia. Eu não posso dizer um acadêmico da área suméria, porque eu não sou um historiador. Eu sou um bibliotecário, tenho 2 pós-graduações, sendo uma delas em filosofia, mas eu não posso me dizer que um historiador. Eu não sou. Eu só tenho como hobby pesquisar isso. Assim como Zechariah Sitchin também. Mas o trabalho de Sitchin, ele irrompe a esfera da lógica e de tudo mais que tem. Sitchin dizia que ele conseguia ler os escritos sumérios, ele conseguia ler os escritos acádios, assírios, a própria Bíblia no seu original, que ele poderia estudou também os fenícios, os hititas, os hurritas e vários outros povos e compôs a sua teoria em 7 livros, sendo ainda um primeiro Gênesis revisitado que nem estava nesses primeiros 7 livros das Crônicas da Terra, começando com o 12º planeta, depois uma escada para o céu e tem aí os outros 5 livros que eu não vou me lembrar. Anos mais tarde, ele lança o livro Perdido de Enki. O livro Perdido de Enki é uma ficção. Ele pegou todos os estudos que ele fez, compôs uma história toda, falou dos Anunnaki, alienígenas que vieram de Nibiru, criou uma história dividida em tabuletas e ponto. Essa história que Sitchin fez, estamos fazendo, vamos prosseguir, vamos até os 16 episódios da série Anunnaki aqui do canal, contando a história. Abrimos um parênteses. Essa história dos Anunnaki, os episódios que estamos fazendo, é para você assistir como um seriado. Como você senta para assistir um filme. Você simplesmente senta e assiste. Você não vai ficar refletindo, será que é assim ou não. Deixa a sua outra parte do cérebro trabalhar. Não a parte racional. Esquece a parte racional. Simplesmente olha e pensa. E veja como muitas coisas fecham. Veja como as experiências genéticas que Sitchin diz fecham. Veja como os problemas na atmosfera de Nibiru parecem até o nosso efeito estufa. E talvez algo assim venha a acontecer aqui. Simplesmente olhe, sem muita análise. A gente tem que saber que aquilo é uma ficção.
mas é uma ficção baseada em mitos que de fato existem. Se esta ficção que Sitchin fez não fosse feita desta forma que ele fez, e rompendo essas barreiras, sendo tão sensacionalista, nós não teríamos uma porta de entrada para esse assunto tão importante. Nem eu estaria aqui. Eu não teria lido todo um monte de livro que eu li, porque eu só li depois que eu fui para um blog de internet, há anos e anos e anos atrás, e descobri a história dos Anunnaki, e digo, só um pouquinho, será que isso é verdade? Vamos ler livro de história, vamos ler livro de arqueologia, vamos fazer estudos comparativos. E aí só depois disso é que eu comecei a entender a importância do trabalho de Zaharia Sitchin. Então guardamos muito respeito a ele. Nós precisamos dizer, eu vejo outros canais por aí dizendo, as tabuletas sumérias dizem tal coisa. Não. A gente nem sabe tudo que as tabuletas sumérias dizem. Até o momento onde eu li, e é preciso que eu desfaça aqui uma grande falácia. Os sumérios são categóricos em afirmar que nós fomos criados para trabalhar para os deuses. E assim os deuses menores em hierarquia, os Igig, são libertos do trabalho pesado que faziam. Criados para trabalhar é diferente de criados para sermos escravos. Eu trabalho 8 horas por dia, mais cerca de 2 horas de trânsito, mais 1 hora de almoço, dá quase 11 horas fora de casa. Acredito que você trabalhe também, seja em casa, seja fora. Você é um escravo? Tá bom. Eu sei que às vezes esse nosso sistema de trabalho parece até uma escravidão, mas não é escravidão. Então, da mesma forma, os sumérios. É uma falácia dizer que fomos criados para sermos escravos. Isso talvez possa ser uma interpretação depois de lido o mito. Mas não podemos dizer que lá na tabuleta está escrito isso, certo? Precisamos de algum padrão, afinal. Belet Ili, a deusa do útero, está presente. Deixe a deusa do útero criar a descendência. Deixe o homem carregar a carga dos deuses. Eles chamaram a deusa, pediram. Você é a deusa do útero para ser a criadora da humanidade. Crie o homem primitivo para que ele possa suportar o jugo. Que ele carregue o jugo, a obra de Enlil. Deixe o homem carregar a carga dos deuses. Nintu fez sua voz ser ouvida e falou aos grandes deuses. Não é apropriado que eu o faça, a obra de Enki. Ele torna tudo puro. Se ele me der barro, eu o farei. Enki fez sua voz ser ouvida. Epopeia de Atrahasis, 1635 a.C. Compre uma caneca, camiseta ou boné e apoie o canal. É uma iniciativa e um produto exclusivo, desenvolvido por um pesquisador sério do assunto. Montink.com/Anunnaki. Os zigurates são construções em forma de pirâmide. Essas construções em forma de pirâmide foram criadas na Suméria. A Suméria era dividida em várias cidades-estado. Era uma espécie de Estados Unidos, não existia um país Suméria, mas existiam várias cidades que este conglomerado todo junto formava então a Suméria. Para cada cidade-estado nós tínhamos, depois de um tempo na história, não foi assim, pluf, que surgiu a Suméria e começa tudo isso. Então nós tínhamos os chamados zigurates, construções altas em forma de pirâmide. Estas construções altas em forma de pirâmide abrigariam ou abrigavam o deus da cidade. Cada cidade tinha um deus que era reverenciado. Vamos olhar ainda do ponto de vista acadêmico-científico. Cada cidade tinha um deus que era reverenciado. Cada cidade tinha uma classe sacerdotal, inicialmente apenas um, depois essa classe cresce, e tinha um rei responsável por essa cidade. O rei e o sacerdote, os dois juntos, eram o rei e o sacerdote, primeiro os dois juntos, depois quando a classe sacerdotal aumenta, então era o rei e os sacerdotes. Eram os únicos que podiam subir a escada que levava o acesso aos deuses. Lá na Suméria começa o pagamento de impostos. Se você acha ruim pagar imposto, bom, os sumérios já pagavam, a primeira civilização da história já pagavam. E para quem que eles pagavam imposto? Ah, eles pagavam para os reis e sacerdotes que diziam levar estes impostos até o deus da cidade, que ficaria abrigado lá no alto dos zigurates. E eles voltavam, inclusive, com um recibo desse dízimo. Desculpa, imposto, não é dízimo. É só para a gente pensar um pouco.
Será que esses deuses estavam lá fisicamente? Espiritualmente? Não sei. Eu, inclusive, não descarto a possibilidade de ser tudo uma grande invenção. Foi uma invenção, eu inventei aqui um jeito e agora eu digo que eu me comunico com Deus. Não sei. Será que tinha alucinógeno e assim eles se comunicavam com Deus? Também não sei. Ou será que era fisicamente? Será que vinham naves espaciais e essas naves desciam o Deus ali? Eu chego a me arrepiar de pensar, porque eu gosto disso. Essa ideia me agrada, ela parece fazer sentido. E eu acho até que faz. Mas eu não sei se ela é verdade. Isso não está nas tabuletas, nos livros. Estamos começando a conjecturar aqui. Estes são os mesmos deuses que aparecem na mitologia egípcia, grega, romana, nórdica, nas outras religiões do mundo? Não sei. Eu acho falacioso, e eu acho, não um erro, mas precipitado fazer uma comparação assim. Já vi compararem o deus da lua, Nanar, a Alá, o supremo deus muçulmano. Acho precipitado a gente fazer isso. Antes da gente fazer isso, talvez a gente tivesse que ler muitas e muitas e muitas tabuletas da Suméria e ler muito sobre Nanar para então bater esse martelo e dizer que de fato é. Marduk é Ra? Bom, no livro Perdido de Enki é. Agora, será que é ou será que não é? Eu não sei. Eu gosto de estudar essas coisas. Para estudar, às vezes a gente tem que deixar em aberto. Se a gente botar uma pedra em cima e disser que é certo, quem bota uma pedra edifica. Se eu edificar isso aqui, eu perco a base e o fundamento, que é a exploração. Então, você pode ver que às vezes me pergunta nos comentários e eu digo, talvez. Talvez. Não sei dizer se é exatamente assim. Os Anunnaki são falsos deuses. Não. Não. É bonito. É belo. Os Anunnaki são os primeiros deuses reverenciados pela primeira civilização que já existiu na face da Terra. E esta primeira civilização que já existiu na face da Terra diz que tudo que aprenderam, escola, contagem do tempo, astronomia, agricultura, pecuária, leis de irrigação do solo, a criação de cidades-estado e mais um monte de coisa que eu devo estar esquecendo por aí, tudo isso eles devem a quem? Aos deuses. Foram os deuses que entregaram a eles. E que deuses são esses? Os deuses Anunnaki. Será que os Anunnaki são arcontes? Aí a gente já entra para outro terreno, precisaria explicar o que é gnosticismo, e eu vou fazer isso, sim, no futuro, mas não agora. Será que os Anunnaki estão comandando o que tem ao redor do mundo? Olha, eu dou umas passeadas às vezes por outros canais, eu confesso que eu fico meio louco. Eu fico completamente fora de mim às vezes, mas eu guardo para mim, assim, eu tento me acalmar um pouco, guardo para mim e não largo na internet. Mas dessa vez eu vou falar. Eu fico louco. Tem gente que diz que Nibiru é uma nave-mãe, tem gente que diz que os Anunnaki estão escondidos, comandando o mundo, tem gente que diz que os Anunnaki são lagarto. Aliás, sabe de onde começa a história do lagarto? Nós temos um cérebro que os neurocientistas chamavam inicialmente que nós tínhamos um cérebro reptiliano. Este cérebro reptiliano seria responsável mais pelos nossos instintos. Por quê? Porque seria muito parecido com os primeiros animais que sobreviveram, que saíram das águas e viraram seres pulmonares. Me lembro até que tem um documentário apresentado pelo Neil deGrasse Tyson, e um dos primeiros seres que sai das águas em direção à Terra se chama Tiktaalik. Esse nosso cérebro mais primitivo, mais instintivo, aquele que me diz uma coisa, eu pá, tenho vontade de me avançar em alguém. Anos e anos atrás, os neurocientistas chamavam esse cérebro de cérebro reptiliano. Hoje em dia, essa nomenclatura, essa terminologia já não é mais utilizada. Então, aí nós temos um ponto. Hoje a gente sabe que o córtex pré-frontal é responsável pela inteligência emocional, por observarmos as nossas atitudes e mais uma série de outras determinadas coisas que eu não vou entrar aqui. Então, essa nomenclatura de cérebro reptiliano não se utiliza mais. Fora isso, também há
A teoria de David Icke. David Icke também estudou muito os Anunnaki, mas ele diz que os Anunnaki são os lagartos e que os lagartos estão aí há 300 milhões de anos atrás. Daria pra gente fazer até uma análise da família real britânica e chegar até os Anunnaki e tal. Eu não vou entrar nesse mérito. Para mim, isso é parte da conjectura, da fé, da crença. E em termos de conjectura, fé e crença, a gente é meio livre, pode fazer o que a gente quiser. Se os Anunnaki podem ser seres maléficos e que estão aí até hoje atrás do poder e nos fazendo fazer e trabalhar para eles, olha, até pode. Mas eu não iria tão longe assim. Eu acho que nós, seres humanos, somos tão malvadinhos que dá para fazer outros trabalharem para nós enquanto a gente fica coçando em casa e ficando rico. Então não precisa botar a culpa no reptiliano, não. Mas enfim, você é livre para acreditar no que você quiser. Esse vídeo vai chegando ao fim, eu sei que ele já está super extenso. Como eu disse para você, eu gostaria que esse fosse um dos vídeos mais assistidos do canal, dada a importância de tudo que eu trouxe aqui. Então, se você assistiu até aqui, você é um dos que gosta mesmo desse assunto. Eu espero ter te ajudado. Você sabe como você pode me retribuir? Você dá o seu like. Você vai deixar um comentário aqui embaixo, pode ser só uma carinha piscando, uma carinha sorrindo, um oi, o que você quiser. E apertar no botão de compartilhar e enviar esse vídeo para as pessoas que você acha que vão se interessar. O que que isso faz com o algoritmo do YouTube? Isso mostra para ele, olha, as pessoas estão assistindo esse vídeo por muito tempo, elas estão tendo interação, estão apertando no like, estão comentando e estão compartilhando esse vídeo. E isso vai dar um sinal para o algoritmo dizer, vai lá, esse vídeo é bom, divulga esse vídeo. É assim que você vai me retribuir pelas informações que eu te passei aqui. São informações de anos e anos e anos, estudando, lendo, refletindo sobre esse assunto, escrevendo, como esse meu livro que tem aqui. Como eu disse em outro vídeo, eu acabei de concluir um curso, são 10 aulas de 40, 45 minutos, mais ou menos nessa modalidade que foi feita aqui. Claro que muito mais esmiuçado do que os assuntos que eu passei aqui de forma muito rápida, mostrando também tabuletas, estudando as tabuletas juntas, enfim. Quando esse curso estiver disponível, eu vou deixar lá na aba comunidade, vou deixar aqui embaixo também no link na descrição como é que você chega. E também lancei recentemente, ainda não chegou a minha, mas camisetas, bonés e xícaras, Anunnaki, também uma forma de você apoiar o canal se você quiser. Assista a série Anunnaki aqui do canal. São os vídeos mais assistidos, eu não tenho a menor dúvida que isso vai ser os mais assistidos direto do canal. Isso vai ser o que vai fazer o canal aqui subir como um foguete, assim eu espero, alcance as estrelas, ultrapasse o ano, saia do que, ultrapasse o ano. E se você gostou desse vídeo, de mais fundamentos e explicações, coloca aí também nos comentários e a gente pode pensar em fazer isso no mais vezes no futuro. Escolha um dos próximos vídeos que está aqui, eu vou deixar a série Anunnaki para você chegar se você não conhece. E se você está aqui agora, porque eu te recomendei, porque outra pessoa te mandou, seja bem-vindo ao canal Logos Anunnaki e saiba que Anunnaki não é uma coisa de doido, de fora da casa ou de gente que está meio estranho das ideias. Anunnaki tem fundamento, eu acho que eu te mostrei nesse vídeo todo o fundamento arqueológico, científico e histórico que tem para tudo isso. Nos encontramos no próximo vídeo. Até lá!